aí, guerreiros? Tudo certo? Eu sou o Jaime, do Muito Mais Ação Jiu-Jitsu. E no vídeo de hoje, a gente vai falar sobre Olimpíada. 2016, o Rio de Janeiro aí bombando, esperando as Olimpíadas. E você já deve ter se perguntado, você já deve ter conversado com vários amigos e devem ter se perguntado, por que o Jiu-Jitsu não é um esporte olímpico? Afinal, se muitos atletas de MMA, principalmente, utilizam as técnicas e treinam Jiu-Jitsu diariamente, é um esporte que já é praticado há um bom tempo, tem um bom número de participantes e de praticantes. E convenhamos, né? Se o boxe, taekwondo, luta olímpica e judô são esportes olímpicos, por que que o jiu-jitsu não é? Para começar nossa conversa, eu vou falar sobre os fatores que habilitam o esporte a ser considerado olímpico. E para isso, nós temos que entender quais são os critérios do COI, o Comitê Olímpico Internacional. O COI tem como regra geral, para que um esporte seja considerado olímpico, ele tem que ser praticado, no caso dos homens, em no mínimo 75 países e 4 continentes, e no caso das mulheres, no mínimo em 40 países e 3 continentes. Como eu já disse para vocês algumas vezes aqui no canal, eu uso como referência para diversas informações que eu falo aqui no canal o site da CBJJ ou da IBJJF. E neste site, na área que lista quais são as academias cadastradas na confederação, tem um campo de país. Portanto, eu utilizo essa informação de país para fazer uma simples comparação e saber qual é o alcance mundial do jiu-jitsu. Eu utilizei essa informação porque subentende-se que se existe uma academia em um determinado país e essa academia está cadastrada na Confederação Mundial de Jiu-Jitsu, o esporte tem uma certa relevância nesse país. Nesta área, no site da CBJJ ou da IBJJF, eu conferi a base das informações exatamente a mesma, constam um total de 857 academias registradas na confederação. Essas informações são de julho de 2016. E essas academias estão distribuídas em 56 países diferentes. O que, segundo regras do Comitê Olímpico Internacional, não atende o mínimo necessário para o esporte se tornar olímpico. Contudo, vamos pensar que se o jiu-jitsu realmente atendesse esse requisito e fosse praticado aí em 75 países, isso asseguraria que o jiu-jitsu seria um esporte olímpico? Eu respondo para vocês que não, pois também a quantidade de esportes a serem praticados numa Olimpíada, ele também é limitado. Afinal, se aumentássemos a quantidade de esportes, necessariamente aumentaríamos a quantidade de atletas, o que em um determinado número poderia sair do controle da confederação. Então, prefere-se limitar a quantidade de esportes e ter uma quantidade de atletas sob controle para conseguir fazer um evento de qualidade. E por esse motivo, o número de esportes é limitado. Ah, Jaime, então quer dizer que se esses são os esportes olímpicos e eles são limitados, nunca mais na história da minha vida inteira eu vou ver o jiu-jitsu se tornar olímpico? Ou eu vou ter que ver sempre esses mesmos esportes? Oh, vida! Oh, céus! Não, meu querido, não é assim que funciona. Os esportes novos podem sim integrar uma Olimpíada. Porém, também existe uma regra para isso. E a regra é extremamente simples. Para um esporte novo entrar, um outro tem que sair. E isso, quem decide é o COI, o Comitê Olímpico Internacional. Para decidir isso, ele analisa diversos fatores, como a audiência para o grande público, o interesse da mídia na cobertura da modalidade, entre diversos outros pontos. O que nós, lutadores de jiu-jitsu, temos que ter na mente é o seguinte. Você já deve ter se perguntado, cara, existe a CBJJ, Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, existe a IBJJF, International Brazilian Jiu-Jitsu Federation, existe a CBJJE, Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo. Existe a CBJJO, Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Olímpico. Existe a UEA, Jiu-Jitsu Federation, aquela lá dos Emirados Árabes. Cara, qual dessas vale? Nós temos o Campeonato Brasileiro da CBJJ, da CBJJE, da CBJJO. Nós temos o Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu da CBJJ, desculpa, da IBJJF, da CBJJE, da CBJJO e da UEA, o que faz com que em cada ano nós tenhamos 4 campeões em cada uma das faixas, em cada uma das categorias. Imagina, 4 campeões mundiais. Isso não ajuda em nada o esporte a se tornar olímpico.
Tá bom, mas agora você pode me dizer, pô, mas no boxe existem diversas confederações, cada uma com seu campeão, e o boxe é olímpico. Porém, você já deve ter ouvido falar que no boxe, de vez em quando, eles fazem a luta de unificação dos títulos. Que é o quê? As duas confederações têm um campeão em cada uma delas, eles fazem uma luta, e o vencedor dessa luta unifica os dois títulos, ou seja, daí nós teremos um campeão mundial de diversas confederações. Ou seja, existe um consenso entre as confederações sobre quem realmente é o campeão. Algo que nós não temos no jiu-jitsu. Além disso, segundo o COI, é de responsabilidade das confederações o investimento no crescimento do esporte, principalmente nas categorias de base. E agora eu te pergunto, as confederações cobram um valor absurdo por uma inscrição num campeonato muitas vezes meia boca, e qual é o investimento que as confederações fazem no nosso esporte? E além disso tudo que eu já falei pra vocês, na minha opinião, o jiu-jitsu é um esporte que só quem pratica ou só quem gosta muito consegue entender e consegue saber o que está acontecendo em uma luta. As regras para quem é leigo, e às vezes para quem não é também, são muito difíceis de serem entendidas e de serem interpretadas, o que por muitas vezes torna o jiu-jitsu um esporte chato de se ver, o que acaba não interessando a mídia e acaba não dando audiência do grande público para os eventos de jiu-jitsu, para as lutas de jiu-jitsu e tudo mais. E esse vídeo, gente, tem o intuito apenas de esclarecer para muitas pessoas aí o porquê que jiu-jitsu não é um esporte olímpico, o que a gente precisa fazer para que um esporte seja olímpico, e aí vocês podem tirar uma conclusão de onde a gente está, para onde a gente precisa chegar para o esporte se tornar olímpico. E eu gostaria de deixar claro que aqui eu não vou colocar nenhuma opinião em relação a se o jiu-jitsu deve se tornar um esporte olímpico ou não deve se tornar um esporte olímpico. Eu tenho uma opinião bem formada sobre isso, porém, é assunto para outro vídeo. Para que eu possa fazer esse outro vídeo, eu gostaria da ajuda de vocês. Vamos lá, galera, vamos colocar e vamos escrever nos comentários aí o que vocês acham. Jiu-jitsu deve se tornar olímpico ou não deve se tornar olímpico? Tenho certeza que a gente vai poder trocar muita ideia em relação a esse tema e cada um de vocês vai conseguir contribuir muito para essa discussão, que com certeza é muito saudável e só visa melhorar o nosso esporte. Então, galera, este foi mais um vídeo do Muito Mais Ação Jiu-Jitsu. Sinceramente, do fundo desse coração aqui, ó, eu espero que vocês tenham gostado. Curtiu? Solta o like maroto, aperta esse botão aí pra gente. Vamos bater recorde de like. Tenho certeza que vocês vão fazer isso e vão dar essa moral, vão dar essa força aí pra gente. Não esquece de se inscrever no nosso canal, esse botãozinho aqui, ó, botãozinho vermelhinho, bonitinho. Pode apertar, não dói nada. Você que assiste os vídeos aí, eu sei, tem uma galera que assiste o vídeo e não é inscrito no canal. Pô, dá essa moral aí, se inscreve no canal aí, a gente tá chegando em 25 mil inscritos, um número que cada vez que eu vejo no YouTube me deixa muito feliz. Não esquece de seguir a gente nas redes sociais, estão aqui embaixo, sempre material novo lá, a gente sempre tá postando uma coisinha ou outra. Acessa também a nossa lojinha virtual, dá uma moralzinha lá, tenho certeza que você vai curtir os produtos lá, a gente sempre tá postando coisa nova. Pra galera que curte, tem o Hulk com kimono, faz o maior sucesso esse Hulk, tenho certeza que a galera aí vai curtir. E fica muito legal, fica muito massa, é um produto realmente bacana. Semana que vem, com certeza, tem mais vídeo. Um forte abraço, muito mais ação jiu-jitsu, muito mais jiu-jitsu pra você. Uss.